Era uma vez uma menina que sonhava em conhecer o mar. Mas tinha uma madrinha que a impedia de realizar o seu sonho. Acorda! Ela imaginava todas as coisas que existiam lá. De repente, apareceu um vento muito forte que trouxe uma coisa bem importante. A sua fada mãezinha, uma fada linda que sabia de todo o sofrimento da menina e resolveu levá-la até o mar. O que será que vai encontrar? Quando chegou diante do mar, ficou extasiada. Um enorme tubarão veio dizer-lhe: "Olá!" Os peixes festejaram bastante a visita da menina. A noite chegou e com ela a hora de voltar, para a tristeza da menina. Mas mesmo assim, um pinguim veio cumprimentá-la e dar a certeza que tudo aquilo ficaria para sempre guardado com ela. Afinal, a menina não viu, mas sentiu o mar em seu sonho infantil. E você? O que espera encontrar?